Opa! E aí, galera, beleza? Eu espero que sim. Para quem não me conhece, eu sou Bjorn Boruto, youtuber aqui da EW, beleza? Galera, eu já vou pedir para vocês aí que não é inscrito no canal, que chegou aqui por algum motivo, recomendados por um amigo ou por notificações, mano, se inscreve no canal, beleza? Se inscreve no canal e já deixa aquele like aí, mano. Ajuda demais se vocês não fazem ideia, beleza? Vamos lá. Estarei deixando aqui a defesa aí da nossa colega de guilda aí, que ela fez aí durante o Rally Party que teve aqui no reino. Sim, galera, mais outro Rally Party. Sim. E dessa vez aí veio algumas guildas inimigas aí da parte da aliança aí das guildas que a gente costuma atacar, beleza? E eles têm o set bom não, galera, o set top, beleza? Entre vários Fumite com Zekai e tudo mais. É o de sempre, é o de sempre, sempre lutando contra tops jogadores. No caso aqui, a Dai não sabia muito bem aí como que iria defender, desculpa. Então a gente auxiliou ela ali, a gente deu a melhor opção para ela, que seria ali o mais viável que ela iria defender, levando em conta que eu já tinha visto o Alex atacando. Então eu dei uma dica para ela ali, funcionou super bem. Então ela seguiu certinho. O Zabuza também tava online no Discord, pediu para ela entrar no Discord. Depois disso, ela seguiu as instruções e ocorreu tudo bem. Então, vamos ver aí na hora que o Rally sair, para vocês verem o tipo de set que veio atacar, o tipo de set do player que atacou ela, desculpa. E a quantidade de T5 que veio, mano, foi absurda. Quase 1 milhão de T5, quase, mano. Pouquinha coisa chegava ali nos 1 milhão de T5. Já o set dela, da nossa parceira de guilda, não é tão bom, galera. É fusão azul, né? Tá ligado? Então não é um set bom para defender. Mesmo assim, ela fez uma defesa top. Já aí o inimigo com esse set insano, o Rally bateu ali, engoliu, foi salvo pelo familiar. E agora o set da Dani. Dani, Dai, né? Desculpa. Então, vocês podem ver três taças míticas aí do inimigo, o set da Dai 00 ali é azul. Então, mano, ela defendeu muito bem. E depois ali no finalzinho ali, quando já não precisava, que ela teve o bônus do líder ali. Então, demoraram para deixar ela com o bônus ali da prisão, mas faz parte, demoraram. Mas faz parte. Ela defendeu bem, galera. Vocês têm que levar em conta aí que no finalzinho, o único erro dela foi não ter realocado assim que bateu o Rally, tá ligado? Porque eu acho que ela tava em fúria. Se o inimigo quisesse realmente dar outra porrada, ele teria conseguido, beleza? Então, depois disso, ela realocou. Eu acabei de falar, ela realocou. Então faz parte, galera. É vivendo e aprendendo. E a gente aprende junto, jogando o jogo, tá ligado? Como o nosso líder Zabuza fala, jogando o jogo. Então, se você tem o sonho de vir PW, vem pra cá, chega junto que a gente ensina, beleza? A Mel falando ufa ali, o menor falando segurou o fino, porque, mano, olha o sprint. O sprint vai passar bem rapidão. Se você quiser, você volta, beleza? Olha a quantidade de T5 que veio. Se liga.
Opa, galera, aqui já é na parte aqui dos Rally Party que teve o play aí. Vocês viram 752 m de poder e os primeiros Rally foi T4 e T2. Mesmo sendo T4 e T2, o alvo perdeu muito poder, muito mesmo. Então, depois disso, obviamente, queriam abrir ali os Rally Full T4 e T5, né? E enviar o líder, porque se os T4 T2 fez esse dano todo, imagina os Rally Full. E só bateu 4 Rally. Então vocês podem ver ali que tirou muito dano mesmo. Então, o cara com 7 de guerra, 57 m de tropas perdidas, fora aquelas lá que não contabilizei agora, vai ser contabilizado daqui pra frente. Depois a gente faz aí jogando por cima. E já que já tá massa, né? Então eu já peço para vocês deixar o like aí, mano. Não só por esse zeramento aí, mas pela defesa da Dani no vídeo anterior que vocês conferiram aí. Porque realmente foi uma defesa sensacional, mano. Veio 900k de T5 e ela engoliu o Rally ali. Segurou o fino, igual o menor falou ali no chat. Segurou o fino, porque, mano, 900k de T5 é T5 pra cacete. Sim, mano, é T5 pra caramba. E você tem que fazer a consideração ali o set do atacante e familiares ali. Só os finos também, só os top do top. Então vocês viram que ela segurou muito bem. Olha que o set dela não é bom pra defender, galera. Desculpa, o set dela não é bom pra defender, eu falo porque é a verdade. É complicado, né? Mas ela defendeu o fino. Então, a dica que foi dada ali antes dela defender serviu e foi bom. Então, faz parte. Desculpa por esse barulho aí do caminhão passando, mas não vai ter como eu retirar do vídeo. Faz parte também. Acontece. Eu mostrando ali de novo, 57 m de tropas perdidas, poder atual 699 milhões e vamos ver quantos que vai cair depois que os outros rally bater. Cadê? Tá fechando ali 8 segundos e vai bater. Tá saindo um. Vixe, saiu vários agora. Tá saindo. E o do Léo tá, não saiu ainda. Vai bater os ali, vai bater. 699 m. O Léo saiu também. 617 m. E pegou fogo. Nem bateu todos os rally, galera. Foi cancelada ali de 3 a 4 rally. Segurou ali mais 5 rally e foi pegado fogo. Então vocês podem ver ali que o poder vai ter caído pra cacete agora, galera. Pra cacete. O fio base ali que atacou com esse set top de infantaria aí. É que colocou fogo. E aí, 512 m, galera. 512 m. Mano, pra quem tinha mais de 800 m. Quase 800 m, desculpa. Olha como que caiu o poder. Meu Deus. Mano, é muita tropa perdida. Agora, e as tropas perdidas já tá em 68 milhões. Pra quem tinha 57 m de tropas perdidas. Então, quase chegando aos 100 m de kills agora. Depois aí dessas pauladas aí. Mas faz parte. Um pouco aí do set dos players que atacou. Muito bom, mano. Muito bom mesmo. E novamente aí eu cliquei no set do Wolf Basel. Então depois disso, eles achou o cara rapidamente, galera, porque vai ter que ser rápido. Ah lá, achou, eu já cliquei, os caras já estavam solando, solando, galera. Um alvo desse solano, tá ligado? Então o poder já caiu ali para 482 m, galera. 482 m. Então, mano, foi bem top esse zeramento, bem top mesmo. Então, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar aquele like, ajuda demais aí o canal, beleza, galera?
Pode comentar abaixo aí dicas, sugestões também, que sempre é bem-vindo, beleza? E não esquece de compartilhar o vídeo também. E é isso, galera. Fui, fiquem com Deus. Dobrado, eu tô voando alto. Sigo na minha luta e trabalhando dobrado em todo show. Ela tá me querendo. Sabe que o Rogerinho é o cara do momento. Fumo uma da braba pra poder passar o tempo. E as que pisava hoje em dia tá rendendo. Pode crer, dinheiro a nossa troca.